festa junina que tá pra lá de animada. Empolgação mesmo, todo mundo teve, inclusive com o grupo de dança da Vera, que maravilhosa. Sempre inovando, hein, Vera? Ah, precisa mudar, né? Você misturou copa com festa junina, com tudo? Ah, com copa, com mococa, com festa junina, vamos embora. Ainda vou fazer um especial com a Vera, mas olha só, ela misturou música eletrônica com junina e sertanejo. Ah, vamos mexer com tudo, vamos fazer a festa brilhar. Parabéns. O Carlos, diretor de cultura aqui também, tá, Carlos? Tudo bem, Cida? Sucesso! Sucesso, Cida. A festa tá um sucesso, muito bonita mesmo. Você tem ideia de quantas pessoas estão passando por aqui? Não dá pra saber, Cida, mas hoje é o maior dia, o dia mais lotado, não dá pra saber, mas é muita gente. Tá contente? Muito feliz mesmo, muito feliz. Eu agradeço a todos que colaboraram, muito feliz. Nossa, você merece. Aqui é o prefeito, animado, animadíssimo. Prefeito, você tá feliz com essa festa? Maravilhada com a festa, muito, muito feliz. E com essa turma maravilhosa dançando, as crianças cantando, estamos muito felizes. Não vai ser escolher a criança que canta melhor, né? É difícil, porque são todos cantaram muito bem e a gente quer premiar todos, porque eles cantaram muito bem. Estamos felizes, realmente. Quem foi premiada foi Mococa, olha que maravilha. Eu queria dar os parabéns pro nosso colega Bertolucci, que tá lá em cima. E uma abobrinha, olha o Ricardo Figueiredo. Nos bastidores sempre tem gente competente quando a festa é um sucesso assim. Na rua, na praça ou embaixo de uma lona, o povo come no embalo da sanfona.